Meu espetor aí, ó. É isso, tamo junto, Bragaça. Amantegamento do material com perpetual de molibdênio. Nossa, facinho demais, Bragaça. Imagina. Agora nós precisamos de... O que você tá fazendo isso aqui? Amantegamento. Hã? Amantegamento. Amanteigamento? Isso. Ah, tá. Mas. Estou diluindo o material pobre em um material rico. Aham. Para que não venha, porque o material molibdênio ele é propício a rachaduras e trincas. Como eu Certo. estou fazendo a qualificação de procedimento, a gente tem uma norma a gente seguir. Você dá um calor de 200 graus mínimo, espera uns minutinhos e faz o amanteigamento para que você solda molibdênio com aço carbono. Pode crer, meu irmão. Isso aí. E eu tô junto aí com você, ó. Tamo junto. Soldar um pouquinho. Ah, agora você já tá terminando, e pra terminar, ué. Já tá terminando, já tá fazendo quase tudo aí. Você é fominha demais pra soldar, pelo amor de Deus. Você é mais fominha do que eu, ué. Você tá doida? Vai ganhar dinheiro com meu filho. Eu tenho vergonha demais. Como é que é? 200 graus de calor nessa chapa. 200 graus. É. Vai ficar rico a TikTok, né, Dada? Ainda não. TikTok não tá me pagando nada ainda. Espero um dia ele me ajudar, né? Até hoje o TikTok não tá me pagando nada não. Tá bom, é só minhas propagandas, né? Tá me ajudando só nas propagandas da minha escola. Mas dinheiro mesmo ele não tá me mandando não, ainda não.
filho. Acho que eu vou jogar uma partezinha em cima, rapidinho. Vou congelar pra ver se tem que Amanteigamento. ainda calor de novo. Tá fria já, né? Ô Arley, aqui, me explica pra mim, Arley, qual que é, a utilidade desse aquecimento que você tá fazendo aí? Por que tem que aquecer essa peça aí? Devido ao resfriamento rápido para que não provoque trinca e rachadura no molibdênio. Todo resfriamento rápido no molibdênio, que é um material rico, a tendência de trincar da rachadura, aí quando for fazer o corpo de prova na hora da radiografia e ultrassom, é reprovado instantaneamente. É isso aí, garoto. Pode crer, tô aprendendo demais aqui com esse cara, hein, velho. Isso aí, ó. Esse é o bregancia, cara. Tô até vendo, se a pessoa manda coisa, deixa eu ver aqui comigo. Tá no bagaço, né? Tá no bagaço, né, filho? Esse é o meu amigo Arley. Ô Arley, esse aço que a gente tá trabalhando nele aqui, qual que é esse aço aqui? Molibdênio sai 4130. Por isso que tem que fazer todo esse processo que a gente tá Senão fazendo você não aqui. consegue soldar o molibdênio 4130 com aço carbono. Ah, tô ligado. Vamos passar com a mão nesse agora. Chapinha na tigre. Fazer isso aí na TIG? Na tigre. Aí sim, hein? Ó. Tira duas fotos. Aí, ó. Olha quem que tá aqui comigo hoje, ó. Aí, você conhece esse cara aqui, né? Esse é o Arley, lá da... É o chefe da usina mecânica. Ele tá na ferramenta aqui, ó.
Agora você colocou uma Ferrari boa também. Um Ferrari. Agora sim. Agora sim. Agora sim.
E almoço? Não, pô, vai lá comer, eu não me sei não. Esse barriga de biscoito aí, ó.